So hopefully at this particular point, you're looking at a slideshow with... Eu espero que nesse momento todos já estejam vendo o slideshow, né? Yes, we can see it. Great. So I was asked to just pause for a minute. Sorry. Just to, if we can focus on that spiritual realm of gratitude. Se a gente puder agora nesse instante receber todo esse reino, né, de gratidão. Gratitude that we have this tradition. Essa gratidão que a gente tem essa tradição de fazer, né? And gratitude that we're able to reflect on Eva and her contribution to how. Yes. Gratidão também que a gente pode refletir sobre todo o trabalho que a Eva ofereceu para a gente. Yeah. So, if we just take a 60 seconds. And, vamos ficar com a gente, né? Um minuto, 60 segundos só. And just to give thanks. E agradecer. Ivone, a sala não está fechada. So I just align with my intention to. Vamos alinhar com a intenção. Eu alinho com a minha intenção de dar o meu melhor. Yeah. Bring my best to communicating this material. Dar o meu melhor para comunicar esse material, para passar para vocês esse material. And being with you and celebrating. E estar com vocês. Yeah, really celebrating this connection through Zoom. E celebrar essa conexão, né, através do Zoom. Thank you. Obrigado. So the talk today is about Eva. Então, nossa conversa hoje é sobre a Eva. Just one second, Paul. Yes. Just one second, sorry. Para as pessoas, Ivone, é que o pessoal tá clicando na tela e aí passa com tá um monte de risco na tela. Ok, sorry, Paul. Ok, não é na tela dele não, gente. Ele vai precisar sair com o slide dele e voltar de novo, porque aí apaga. E eu vou pedir para todo o grupo não mexer na caneta. Eu não consigo desabilitar. Eu só consigo desabilitar entrando no site e eu vou pedir para as pessoas não tocarem na caneta, tá bem? E não rabiscarem a tela, por favor. Você Ele consegue limpar, Ivone? Não, precisa não. Você pode limpar também. Não, tá trabalho, não consigo. Mas você pode limpar. Eu pus na borracha. Quando eu ponho na borracha, eu sujo mais, entendeu? Ó, clico na borracha. Quando eu venho, eu sujo mais. Não consigo. Ele vai precisar sair e entrar. Fala para ele. Aí, pronto. Não, eu limpei. Pronto. Ok. Manda ver. Sorry, people were just drawing on the screen. That's okay. As long as they don't draw nasty face. Gente, desde que vocês não desenhem carinhas aí, tudo bem. We have a workman in the house, so. That's okay. Yes, so Eva was born Eva Agath Wasserman. So her family name was Wasserman. Eva Agath Wasserman. Então, o nome da família dela, né? O sobrenome de família era Wasserman.
And she was born in 1915 in Vienna, Austria. Ela nasceu em 1915 em Viena, na Áustria. She was born in a family that was a Jewish family. Ela nasceu numa família judia, né, de judeus. Yeah, so a lot of the themes that I'll talk about in this slideshow are about the Jewish people in Vienna. Então, muito do que a gente vai conversar hoje, né, que vai estar nos slides, é sobre a vida dos judeus em Viena. And there is, unfortunately, a rise and a fall. E, infelizmente, né, tem um momento de ascensão, mas também um momento de queda. Yeah. For the Jewish community. Para a comunidade dos judeus. But this is her background. Isso é o passado dela, né? So I just want to explore that for a while. Eu gostaria de explorar essa questão. So she is in Europe until 1941 and then moves to the United States. Em 1941 é quando ela muda para os Estados Unidos. So we'll look at those periods of her growing up and then that period after she moves to the United States and then begins to explore her spiritual side. Então a gente vai conversar sobre esse período antes, né? O período da vida dela antes de mudar para os Estados Unidos, depois quando ela mudou e quando ela começou a desenvolver esse lado espiritual, espiritualizado dela. Yeah. And of course we know in 1957 she starts channeling the lectures. A gente sabe também que em 1957 ela começou a receber, a canalizar as palestras. So it's really this period prior to 1957 that we're looking at today. Então é esse período que é antes, né, de 1957 que a gente vai trabalhar com ele agora hoje. So just starting at the highest level, going back to 1915, you have então, Go ahead. É, começando, né, em 1915, né, voltando em 1915. We have the country of Austria-Hungary. E a gente tem o país da Áustria-Hungria. Which is, as you can see on this map, a collection of many national groups. E a gente pode ver aqui no mapa que era uma coleção de várias comunidades. But this was, in fact, in the standards of the time. Então, nos padrões daquela época, né, de fato. An imperial country, a rich country. Era um país rico, né, imperialista. And led by a remarkable emperor, by emperor standards. E era... liderado por um imperador fantástico, né? Assim, fantástico para os padrões da época. He was actually on the throne of Austria for 68 years. 68 years from 1848 to 1916. Ele ficou no trono da Áustria por 68 anos, né? De 1848 a 1916. São 68 anos. Yeah. So Eva is born in the second last year of his life. Então, a Eva nasceu na segunda parte da vida dele no trono. Yeah. And the emperor dies in 1916. And, of course, with the end of the war, the country is broken up. Então, o imperador morreu em 1916 e, com o final da guerra, o país estava bem quebrado. So just a pictures here of the emperor, 1830, 1916, he had a long life. São algumas, né, são três fotos de três momentos na vida do imperador, ele teve uma vida bastante longa. Quite young and adventurous over on the left, but then old and crusty on the right. Bem aventuroso e jovem de um lado e do outro lado bem velhinho já, né? So this period, 1850 to 1914, Franz Joseph, the emperor, is really gives a remarkable leadership with huge social and economic change.
Então, nesse período, o imperador, ele conduz o país, né, numa mudança bem grande, tanto social quanto econômica. Lee, if you could do that somewhere else, it'd be appreciated. So the what is a particular interest for Eva's family? O que é particularmente, né, que tem a ver com a família da Eva? Is that this is a period in which Jewish people in this period Jewish yeah go ahead. Nesse período, né, os judeus Jewish people are allowed to move freely within the empire. Os judeus podiam se mover livremente, né, dentro do império. To own property. Eles poderiam ter suas próprias propriedades, eles poderiam possuir propriedades. Yeah, to enter any profession. Poderiam ter qualquer profissão. And so in a minute I'll talk about Eva's grandfather who took advantage of this. Então, eu vou falar sobre o avô da Eva que teve uma certa vantagem com relação a isso. But just some things of note from this period is you have some huge thinkers and artists. Esse é um período em que a gente tem bastante contribuição de artistas, né, intelectuais. Yeah, Sigmund Freud, Gustav Klimt. São dois exemplos, né? O Sigmund Freud e Gustav Klimt. And many others. E muitos outros também. Also of interest is that the Empress was very much interested in the spiritual realms. And é interessante que o próprio imperador tinha bastante interesse nos fenômenos espirituais. So there was almost a culture of speculating or trying to communicate with the other, with the spiritual realm. Era interessante que tinha, sim, uma especulação e um desejo de se comunicar com o mundo espiritual. Just some photos here by day, some of the grand buildings that were built in this period. Algumas fotos, né, de urnas, de monumentos da época. Yeah, and again, more buildings by night. E alguns outros monumentos à noite, né? Uns prédios à noite. So this was the grand imperial city in which Eva was born. Então, essa foi a localização onde a Eva nasceu. And she was also born into an upper class family. Ela nasceu também numa classe alta, uma família de classe alta. So it had begun on her mother's side with her grandfather, Albert Speyer. Começou então, do lado da mãe dela, né? O avô, Albert Speyer. He was born in 1836 and took advantage of the freedom the emperor offered to and moved to Vienna. Ele nasceu em 1836 e ele se aproveitou de todas as vantagens que o imperador dava, então ele mudou para Viena. So he became a successful merchant and also was given the distinction of being a commercial consultant to the emperor. Então, ele conseguiu se tornar um mercador de sucesso e também foi considerado consultor comercial junto ao imperador. He marries a woman, Nanny Wallach, and they proceed to have six children. The fifth one is Eva's mother. E aí ele se casou, então, com a Nanny Wallach, e eles tiveram seis filhos. E a mãe da Eva, Julie Speyer, era número cinco desses seis filhos. So Julie Speyer is Eva's mother. Julie Speyer é a mãe da Eva. And her future husband describes her as romantic, poetic, imaginative, spiritual, obstinate, unrealistic, cruel. O futuro marido da Eva fala que ela era romântica, poética, espiritualista, né, uma pessoa joia. But Eva much more resembles her mother. Só que a Eva se parece muito mais com a mãe dela. In character, and it will be Julie's interest in the spiritual that leads
Eva into that. E aí, é, o fato da Julie se interessar por questões espiritualistas é que ajuda também a Eva a caminhar para a mesma. So just a couple of photos of houses that the Speyers lived in Vienna in at the turn at that time. Essas são fotos de algumas das casas que a família Speyer morou em Viena, locais ainda que ainda existem, ainda estão de pé. And also in one of the prominent cemeteries of the city, you see the Speyer gravestone where there is about 14 family members. E aqui nesse cemitério, né, um cemitério mais proeminente do local, a gente tem tipo uns 14 membros da família enterrados aí. So, quite a bit of prominence and wealth on Eva's mother's family. Então, a família da mãe da Eva era uma família proeminente e era bastante rica. But not the same on her father's side. O mesmo não acontecia na família do pai dela. Her father is Jacob Wasserman from the town of Fürth in Germany. O pai da Eva era o Jacob Wasserman, né, da cidade de Fürth, da Alemanha. He was an intellectual and artistic and creative child. Ele era uma criança artística, criativa, bastante intelectual até. But his family were ran a business. A família dele tinha um negócio, tinha negócios. Yes, he was, they tried to get him to work in the business, but it was unsuccessful. Eles tentaram que o Jacob continuasse trabalhando nos negócios da família, yeah, mas não tiveram muito sucesso com isso, não. As Jacob reflected later, he says, I worked in a failing, I failed at my job in a failing business. É, mais tarde, Jacob mesmo ia falar, né, que eu fracassei no meu trabalho dentro de uma empresa já fracassando. Yeah. Part of his, he says one of the significant events of his childhood was the fact that his mother died at 9 when he was 9, and then he promptly got a cruel stepmother in replacement. Um dos fatos que mais marcaram a vida do Jacob foi que a mãe dele morreu quando ele tinha 9 anos de idade e logo o pai se casou novamente e a madrasta era bastante cruel. He finally, after time in the military, depois de um tempo em que ele foi para as Forças Armadas, he finally is free to go to Munich in 1894. Aí ele estava livre para ir para Munique em 1894. For a couple of years, he lives the typical 19th century bohemian writer's life. É, então, por uns 2 anos, né, um pouco tempo, ele levou uma vida bem boêmia, né, como era clássica a vida dos escritores da época. Doing some writing by day and playing cards and drinking by night. É, trabalhando como editor durante o dia e jogando e bebendo durante a noite. But his family's not impressed, and an uncle who lives in Vienna is able to convince him to move to Vienna. É, a família dele não estava nem um pouco feliz, né, com esse caminho que ele estava levando, então um tio acaba convidando Jacob para ir para Viena. This move from Germany, from Munich in Germany to Vienna is a great, great move for Jacob. He becomes quite successful quite quickly. Essa mudança de saindo de Munique e indo para Viena foi bastante boa para Jacob, porque ele teve sucesso em um curto espaço de tempo.
because Jacob was a writer, porque o Jacob era escritor, there is he discusses or he's left a lot of writings about his courtship with Julie. Ele deixou muita coisa escrita, né, sobre o relacionamento amoroso dele com a Julie, como que ele chegou nela. But Julie was a bit of a rebel in her family. Já a Julie era meio rebelde, né, na família dela. And rather than marrying a businessman or a professional, e ao invés de casar com um homem de negócio, um profissional, she wanted to marry this artistic intellectual. Ela quis casar exatamente com um artista intelectual. And they did marry. E aí eles se casaram mesmo. Here, interestingly enough, on the far left is Jacob Wasserman in 1899, and the profile is not unlike the picture at the front of this slideshow of Eva. É interessante o desenho que é feito dele em 1899, que é de perfil que não tem nada a ver com as fotos, né, que a gente encontra sobre a Eva. Yeah. Jacob Wasserman publishes about 50 novels in his lifetime. Durante a sua vida, Jacob escreveu mais ou menos uns 50 romances. Yeah. And while he's not in the top tier of writers from his time, he certainly is in the second tier. Ele pode não estar nos tops dos produtores, dos escritores da época, mas ele está bem lá em cima, sim. This is Eva's, Eva's not born till 1915, but Julie and Jacob promptly have three children fairly quick. A Eva só nasceu em 1915, mas os pais dela tiveram três filhos, um atrás do outro. Just mention at this point that Eva's born in 1915, the same year that her parents actually separate. A Eva nasceu em 1915, exatamente no ano em que os pais dela se separaram. And Jacob begins a relationship with a woman who eventually becomes his second wife, and Eva gains a half-brother in 1923. Então, depois da separação dos pais, o pai dela casa, né? E aí ela então ganha um meio-irmão. Em 1923. Isso, 1923. 24, yes. The building on the right, the older white one, is the building where Eva was born. O prédio da direita, né, o prédio branco, foi onde a Eva nasceu. In Vienna. Em Viena. Interestingly enough, despite the fact that Eva's parents separated in 1915, in 1914, go ahead. É interessante, né? Um fato interessante de que, apesar de que os pais da Eva separaram em 1915, em 1914, they in 1914 they commissioned a well-known architect, Oscar Strand, to build a house for them. Em 1914, eles contrataram um arquiteto bastante conhecido, Oscar Strand. Strand, para construir uma casa para eles. Yeah. So, I took this photo 3 years ago. Eu tirei essa foto 3 anos atrás. The house has now been renovated. With new, some of it's still maintained, but it's been rebuilt. It was, at this time, it was vacant. Essa casa já foi reformada, né? Tem muita parte que ainda é original, mas tem muita reforma que já foi feita nela. But this house is in the north end of Vienna in a well-to-do neighborhood. Na parte norte? Which part?
well-to-do. Yeah, no, okay. É uma região rica, né, na parte norte. Yeah. De Vienna. Yeah, and so just north of, you can see the houses. The house is on the slopes of those hills in the distance, and the woods casa, would have been. A casa fica distante, né? Mais no alto, nas montanhas. The woods would have been easily accessible for Sunday walks and. Essa parte, né, dessa floresta era fácil de caminhar ali, né? Caminhar no final de semana. Interestingly enough, this setting is not unlike Phoenicia in New York State, where Eva and John Perakos established the first Pathwork Center. Essa região, ela não é tão diferente da região de Phoenicia, aonde Eva e John estabeleceram um dos pontos do Pathwork, uma das áreas do Pathwork. So Eva was living in the house with her mother and siblings. Então a Eva estava morando numa casa, né, com a mãe e os irmãos. But her father, with his new girlfriend, moved to a lakeside town. O pai e a segunda esposa, então, mudam para uma região perto de um lago. So this town is about 50 kilometers from Vienna. Essa região que o pai morava era tipo uns 50 quilômetros de distância de Vienna. Yeah, and so Eva grew up during school term staying in Vienna. Então, durante o período de aulas, a Eva ficava em Vienna. And then for all the holidays, going to this her father's house at this lakeside town. E durante as férias, então, ela ia para casa do pai nessa cidadezinha próxima do lago. This picture is probably from 1920. Essa foto deve ser lá de 1920. And Eva's father's house was over right at the side of the lake at the base of that hill on the left side. E a casa do pai da Eva era bem ali perto da beirada, né, do lago. Yeah. So the scenery of her childhood was beautiful. O cenário da infância da Eva, onde ela cresceu, era realmente muito bonito. But that was offset by the times. Mas aí tiveram alguns acontecimentos, né, na época. Yeah, certainly she was born during the war, and the war led to the collapse of the empire. Eva nasceu numa época de guerra, e essa guerra levou ao colapso do império. The Vienna that she grew up in was economically depressed in the 20s. Então, nos anos 20, né, 1920, a cidade em que a Eva cresceu estava colapsada. There was also, after the emancipation of the Jewish people, we now are in a period where the Jewish people are beginning to be persecuted. Aí depois dessa emancipação, né, do povo judeu, passa agora um tempo em que eles são perseguidos. But people like Eva's father, he mixes with all the intellectuals of the day. E aí o pai da Eva, né, que estava lá misturado com todos os intelectuais daquela época. And while Eva sort of rejects their world. E a Eva meio que rejeitava esse mundo do pai, né? She certainly is exposed to the fact that they have many questions and criticisms, but not many answers. E aí ela se vê frente ao fato de que eles tinham muitas perguntas, mas pouquíssimas respostas. The other aspect of Eva's childhood was that her parents had a miserable relationship with each other. E um outro aspecto da infância da Eva é que os pais dela tinham um relacionamento péssimo. Yeah.
The other thing to mention of interest about the anti-Jewish attitudes is they really begin with the mayor of Vienna in this earlier period, 1890-1910. Um outro aspecto, né, da vida, do que estava acontecendo com os judeus nessa época de 1900-1910, as perseguições. He uses the anti-Jewish talk to further his own political success. Her father? No, this man here, the mayor, the Karl Luger. Oh. The mayor of... O prefeito, o prefeito, yeah. Né, de Viena. Yeah. Sorry, could you repeat, please? Oh, sorry. I'm just pointing out that, yeah. Interestingly enough, in this, the development of the anti-Jewish attitude, which will wreak havoc, you have it beginning with the mayor in 1899. In these 20-year periods. Então, nesse período, o prefeito de Viena era um dos que advocava a atitude anti-judeu. Yeah, this loose talk to create hatred, to win votes. Essa conversinha para criar ódio e para ganhar votos. Yeah, so this was where Adolf Hitler was in 1900 to 1910. E era exatamente nesse contexto, nesse lugar, que estava Adolf Hitler. Yeah, people like Karl Luger are considered to be the people that influenced Hitler. Uma pessoa, né, o Karl Luger é uma das pessoas consideradas a terem tido influência na atitude do Adolf Hitler mais tarde. So, as Eva's growing up, of course, the Nazis take power in Germany. Então, enquanto a Eva estava crescendo, né, os alemães estavam tendo mais poder na Áustria. Yeah, because the Austrians are a Germanic people. Os austríacos são germânicos. Yes, and because Austria had been part of an empire and now was a small country. Porque a Áustria primeiro era parte de um império, depois era um pequeno país. The Austrian people were attracted to Nazi Germany. O povo, né, o pessoal da Áustria foi atraído para o nazismo. Meio ambiente, yeah. Da conferência também da CGU, que foi de controle social. Então, eu acho que a gente ali também trabalhando e conseguindo. Someone on, yeah. So the by 1938, the Nazis have taken over Austria. It was a peaceful. Então, em 1938, os nazistas, a Alemanha nazista, tomou Viena. Foi pacífico. Yeah, and if you're Jewish, you have to either buy your way out, face arrest, or go into hiding. Sorry, I didn't get it. Oh, for Jewish people in Austria, by the late 1930s, you could only buy, if you paid a tax, you could leave the country. Para os judeus, então, nessa época, né, no final dos anos 30, ou você comprava sua saída para fora do país. Face arrest or go into hiding. Ou seriam presos, ou a outra opção era se esconder. I just have a reference there to the naivete of Freud over in English on the right there, that big sentence there from a bulletin board says... Tem uma fala, né, do Sigmund Freud do lado direito, mostrando a ingenuidade dele na época, né? So, this was in 1934 when the Germans burnt a lot of books. He says. Foi em 1934 quando a Alemanha queimou vários livros. So Freud says, "What progress we are making! In the Middle Ages, they would have burnt me. Now they are just burning my books."
o Freud fala, nossa, que progresso que a gente está fazendo. Na Idade Média, eles teriam me queimado. Agora estão queimando só os meus livros. So, just a picture there of there's an on this site in Vienna. They have this memorial. That's where the Gestapo had set up their the German Gestapo had set up their headquarters to terrorize the Jews. Esse então é um monumento, né, pro local onde a Gestapo alemã tinha ali o quartel-general deles. So I just wanted to talk a bit about the dissolution of oops, it went the wrong way. Opa, foi pro lado errado. There we go. The dissolution of Eva's family. Então, vamos falar um pouco sobre essa dissolução, né, da família da Eva. Actually, that white house is the house that's by the hillside where Eva would go for holidays. That's her father's house. Essa casa branquinha é a casa perto do lago onde a Eva passava o verão, né, as férias na casa do pai. Yeah, and very close to that house right now is the Catholic cemetery where her father was buried. E perto dali tem o cemitério católico onde o pai dela, Jacob, está enterrado. So Jacob's books were banned by the Nazis. Então os livros do Jacob então foram banidos da Alemanha porque ele era judeu. Perhaps fortunately for him, he passes away in 1934, so he does not go through the subsequent terror. Por sorte dele, né? Ele morreu em 1934, então ele não passou por tudo que viria depois de dificuldade. Meanwhile, back in Vienna. Enquanto isso, né? De volta a Viena. Eva's family did leave the synagogue. Perhaps a família da Eva. As part of an effort to not be seen as Jewish. Então, a família da Eva deixa, né, saem da sinagoga, deixam de participar da sinagoga como uma atitude para não serem vistos como judeus. But that was probably futile since her father was quite well known as a Jewish writer. Mas foi bem boba a atitude porque o pai dela era super conhecido e por ser judeu. And the big house in the mother, where Julie lives, the big house in the north end of Vienna is repossessed by the bank in 1935 after the father dies. Então, a casa onde a mãe da Eva morava com os filhos foi devolvida ao banco em 1935, né? Aquela casa maior na parte norte de Viena. Eva's mother moves to Zurich in Switzerland in 1937. Então, a mãe da Eva, a Julie, se muda para Zurich em 1937. And here's where Eva herself doesn't discuss what exactly where she was in from 1938 to 1941. Então, esse período de 1938 a 1941 não é muito sabido aonde a Julie estava. Eva estava. Yeah, you could say her boyfriend at the time was Hermann Brock. Sabe-se, né, que talvez o namorado dela na época, Hermann Brock. Yeah, and that his father was also a famous Jewish writer. E o pai dele, do namorado, também era um escritor judeu famoso. Hermann Brock took on the name. Incidental, like De Rothermann, to try to pose as Gentile, non-Jewish. o Hermann tenta trocar o nome dele para passar como uma pessoa que não é judia. But it's known that they were in Marseille in the south of France in 1940.
sabido, né, que eles estavam, Eva e o Herman, em Marselha, na França, em 1940. It was Herman's father who had gone to New York that was then able to get them tickets to leave on a boat from Lisbon, Portugal, in September 1941. Foi o pai do Herman que, tendo ido para Nova York, conseguiu para Eva e para o Herman passagem para eles saírem de navio de Lisboa para Nova York em 1941. So, Eva, actually, just talk about, so Eva arrives in New York in 1941. In 1942, she marries Herman. Então, a Eva chega em Nova York em 1941. Em 1942, ela casa com Herman. So she takes the name Eva Brock, and you will see the name Brock on some of the lectures. E aí, então, ela passa a se chamar Eva Brock, por isso que a gente vê em algumas palestras Eva Brock. By 1946, they divorce. Em 1946, eles se divorciaram. She begins to work as a dance instructor. E aí ela começa a trabalhar como instrutora de dança. She also begins to make trips back to Europe to visit her mother. E ela também começa a viajar, né, algumas vezes de volta à Europa para visitar a mãe dela. She takes up a relationship with another man named André. E aí ela começa a ter um relacionamento com outro homem chamado André. And as a side note, in 1947, at one of the dance studios, John Paracas came for lessons. Pé de página de comentário, em 1947, num desses estúdios de dança que ela estava, o John Paracas foi ter aula. So they met in 1947, but they would not meet again until 1966, when they... Então, eles se encontraram em 1947 pela primeira vez, mas na verdade eles foram se encontrar de verdade em 1966. So, actually, I just want to jump ahead now to 1950, because this now begins the period in which Eva starts taking an interest in the spiritual realm. Então, a gente vai pular direto para 1950, porque é quando a Eva começa realmente a se interessar pela espiritualidade. It is the city where her mother moved in 1937. Essa é a cidade para qual a mãe dela se mudou em 1937. It is the city where many Jewish people found refuge. É uma cidade onde muitos judeus conseguiram refúgio. And because of this interest in the spiritual realm was very large. Porque nessa época o interesse por esse campo espiritual era bastante grande. There was a lot of Jewish people that had lost family members, and they wanted to connect. Tinham muitos judeus que perderam membros da família e eles queriam se reconectar com esses membros, com essas pessoas da família. Actually, this woman, Beatrice Brenner, essa mulher, né, a Beatrice Brenner, emerged as a prominent medium. E ela aparece, então, como uma médium proeminente. And a leader of the Zurich Lodge, Spiritual Lodge. Então, ela era líder de uma loja espiritual, de um lugar, né? De um local espiritual. Yeah. So, in this 1940s, late 1940s, early 1950s, there were weekly spiritual seances.
Então, no final dos anos 40, início dos anos 50, é que tinham bastante encontros espiritualistas. So it's in this, it's in Zurich, sorry, here are a couple of photos of the buildings where Eva and her, Eva's mother lived and where they had apartments all in the center, quite attractive. É, são fotos, né, dos apartamentos, dos prédios onde a Eva morou, são locais bem bonitos. Yeah. Yeah, sorry, you'll see on that one prior slide the mention of the name André. That was Eva's male companion for many years. É, aqui a gente vê nessa citação do nome de André, que foi um companheiro da Eva durante muitos anos. But they never married. Mas eles nunca se casaram. And 1950. The summer of 1950, Eva is visiting her mother. Então, no verão de 1950, a Eva estava visitando a mãe dela. Actually, what I'm going to say now comes from an interview Eva gave. Então, o que eu vou contar agora são fatos falados pela Eva numa entrevista que ela deu. Eva left few records of her past. Ela deixou alguns arquivos, né, do passado dela. She also did not discuss in any detail the training she went through. E ela nunca conversou em detalhes sobre o treinamento pelo qual ela passou. But in this interview with Charles Rottmill. E nessa entrevista com Charles Rottmill. She talks about some of the key milestones or developments or steps. Ela fala de pontos bastante importantes no desenvolvimento dela. And first thing she mentions is it was the summer of 1950 when a supernatural power, as she describes it, forces her to her knees. Então ela fala que no verão de 1950 esse poder sobrenatural, essa coisa além, que fez com que ela ficasse de joelhos. She said it reminded her of one time as a teenager. Isso lembrou a ela um período na adolescência dela. She and some other friends were playing with a Ouija board. What's a Ouija board? A Ouija board is where you have a pendulum and you try to swing it. You ask a question. Does my mother like me? Ela é um tabuleiro, né? Ela estava com os amigos adolescentes brincando. É um tabuleiro em que você usa uma pecinha para fazer perguntas e os espíritos responderem. So, she was saying, they're playing with the spiritual world. Então, ela dizia que estava brincando com o mundo espiritual. And the board flung itself onto her lap. E aí, essa tábua voou no colo dela. So, these were the only two events that she remembers where something appeared to be trying to get her attention. E são esses dois momentos apenas que ela lembra de que algo além estava tentando entrar em contato com ela, chamar a atenção dela. So, in the fall of 1950, along with her mother and her sister Barbara, her mother says she has a friend. Outono de 1950, ela com a mãe e a irmã, Bárbara. The mother's friend is a medium, and she takes Eva and her sister to the meeting. Essa amiga da mãe é uma médium, e ela leva, então, Eva e a irmã da Eva para uma sessão mediúnica. Eva, we actually don't know. Was it a meeting at the spiritual lodge? Ela não sabia se era realmente, né, uma
reunião num centro espírita. Perhaps it was somewhere else, but certainly in Zurich, there was a lot of interest in the spiritual realm and connecting with it. Nessa época, em Zurich, tinha muito interesse nessa ligação com o espiritual. Eva says she was immediately struck by the seriousness of this. Sorry. Oh, she was immediately struck to take this seriously, experience with the medium. E essa experiência que ela teve com a médium, de repente, deu nela esse estalo de que ela tinha que se entregar e fazer o trabalho. Interestingly enough, at this point, she is 35. Então, é bem interessante que nessa época ela estava com uns 35 anos. And certainly open to a new direction to her life. E abriu definitivamente para uma nova direção na vida dela. So she reads, meditates, begins to work with the teacher. Então ela lê, medita, começa a trabalhar com o professor. And she says in the summer of 1951, she had at her apartment in Zurich, she experienced an incredible spiritual scent. E ela fala que em 1951, no apartamento dela, ela tinha muita sensação de espíritos. And again had that feeling that something wanting to connect with her. E de novo aquela sensação de que tinha alguma coisa querendo se conectar com ela. In the summer of 1952, she has her first experience of automatic writing. E no verão de 1952, então, ela tem a primeira experiência de ser um canal, de estar fazendo uma escrita automática. And she doesn't say who the teacher was, but she said she worked with a teacher to develop that automatic writing to allow Ela não conta quem é o professor, mas ela fala que ela trabalhou com o professor para ela poder se desenvolver, né? Desenvolver essa escrita automática. She's also tested by low-grade spirits in this time. E ela também é testada por espíritos de baixo calão nessa época. And challenged to learn to distinguish. E aí ela tem que aprender, então, a distinguir um do outro. To distinguish these spirit entities, the ones that are more evil versus the ones that are more benevolent. Então, ela teve que aprender a distinguir entre os espíritos que eram do mal e aqueles espíritos que eram mais benevolentes. She also has her, as she says, in Zurich in 1952, clairaudience experience, which is where she's sensing things going on. Ela também, em 52, fala de ter essa clarividência, né? De sentir que coisas estavam acontecendo. Yeah, a vision of things that are not present. Visão de coisas que, na verdade, não estavam presentes. At this point, she really felt that this was a precursor of her channel. Ela sente, então, que tem algo acontecendo, né? Essa canalização dela. Yeah. And she and André moved back to New York City. Então, ela e o André voltaram para Nova York. And here she says she really concentrated on the development of this channel. E aí, sim, ela se concentrou no desenvolvimento dessa canalização. Who is she communicating with? Quem que ela tava, com quem que ela estava se comunicando? What is she feeling? O que ela estava sentindo? And also really directed to work with her emotional issues. E realmente tentando trabalhar, né, fazendo trabalho com as suas questões emocionais. In the interview she just says I worked with my emotional issues on father issues. Aí ela falou na entrevista, né, que eu trabalhei com as minhas questões emocionais, trabalhei com as questões com meu pai.
Eva and André are back to Zurich between 54 and 56. Entre 54 e 56, a Eva e o André voltam para Zurich. And as Eva says, she's guided to another woman who is a medium. E aí ela foi, então a Eva foi levada para uma outra mulher, para se encontrar com outra mulher que era também uma médium. And she doesn't identify the woman. E ela não se identifica muito com essa mulher. But it's in this period in which she learns to go into a trance. Mas é nesse período que ela aprende a entrar em transe. In that trance, initially, the guide communicates through automatic writing. E nesse transe, então, o guia começa a se comunicar por escrita automática. And in the fall of 1956. E no outono de 1956. For the first time in a deep trance. Pela primeira vez, né, num transe profundo. Eva, the guide communicates through her voice box. E aí o guia se comunica mais por voz. The next year they moved back to New York. No ano seguinte eles mudaram para Nova York. And that's when a group is gotten together and the lectures start. E foi então que um grupo começou a se juntar e as palestras começaram. So the interestingly enough, I had talked with the people at the spiritual lodge who are in charge, you know, the administrative people today, the spiritual lodge still exists. Esse local de encontro de espiritual que a Eva foi, eu interessante que eu fui lá e conversei com as pessoas que hoje administram esse local que ainda existe. Yeah, and they say Beatrice Brunner never taught students how to become a medium. E eles disseram que Beatrice Brunner nunca ensinou ninguém como ser médium. But that where there were many people, you know, who might have, that Eva might have been in touch with. Mas tem muitas outras pessoas, né, que talvez a Eva tenha entrado em contato com elas. Just so the point doesn't go missed. Só para a gente não perder o ponto aqui. This spiritual interest in Zurich after the war. Esse interesse na espiritualidade em Zurich depois da guerra. Is motivated by these Jewish and other people that lost relatives and wanted closure in those relationships with them. É muito provocado pelos judeus daquela época que perderam muitas pessoas da família e queriam um fechamento, um contato, uma reaproximação, né? Saber o que estava acontecendo, o que tinha acontecido. I just got to try to, won't be, go too much longer for those. I see it's after 5 already. Vejo que já passou das 5, né? Então eu não quero me estender muito. Das 6 para nós, né? All right. Regina. Eu. Se o Paul tiver tempo e o grupo quiser ficar, eu não vejo por problema da gente entrar um pouco a mais. Tá tão bacana e tão importante ele fazer completo pra gente. Paul, pergunta se ele pode ficar. If there's need from you or if you want to extend a little bit more, there may not be a problem for us. If okay. It's okay for you, because everybody is very happy with all the talking and the learning, so. Okay, I think I'll just be about 15 minutes, so. Então a gente deve fazer mais uns 15 minutos, assim, acho que dá para fechar. So I do want to sort of provide some reflections on the
what I've learned or on some of this information. Então, eu queria ter, pensar um pouco sobre as coisas que eu aprendi, né? Sobre o que eu pensei nesse assunto. I think, you know, a key strength for Eva was the fact that she worked with others. She had teachers that she consulted with. Então, uma parte forte e importante para Eva foi que ela trabalhou com outras pessoas. Ela estudou, ela foi aprender com outras pessoas. They were able, by having a teacher, she was able to be observed and held accountable. Ela, então, ela tendo professor, ela podia ser observada, né? E aí ser ajudada na auto-observação. And there is, so that accountability also comes in with who are you channeling? Então, essa tomada de consciência também vai no, na questão de quem é você nessa canalização. And it's noted that the intent of spirits. Então, a intenção dos espíritos, né? Yeah, the intent of spirits needed to be questioned. Were they pursuing the truth, encouraging self-responsibility on the part of the human? Então, também a participação desses espíritos tinha que ser questionada para ver a intenção deles, a intenção, se era uma intenção boa, né? E era algo para ser visto também, a autorresponsabilidade por parte dos seres humanos envolvidos. And yeah, what is the quality of the energy of the spirit? Qual que é a qualidade, a energia do espírito que está chegando? You know, where love and trust feels relaxed, warm. Aonde amor e confiança é uma sensação relaxada, quentinha. If there's manipulation or untruth, that isn't present. E se tiver manipulação da verdade, aí esses sentimentos, essa sensação já não está mais presente. She also felt that this had become the calling of her life. E aí ela sentiu que realmente que era o chamado da vida dela. That she had an ability. Que ela tinha uma habilidade. And that through self-purification of her motives. E aí, nessa auto-purificação dos motivos dela. Focusing on an intent to seek the truth and act with love. E focar em achar a verdade calcada no amor. Baseada no amor. She also had mentioned that. One of the ethics of her father was if you did something, it had to be your best. E tinha uma questão também de ética para o pai dela, que era se você faz alguma coisa, você tem que fazer bem feita. So that was both, it ultimately was a good motivation for her as she grew. Ela, no final, era uma boa motivação para ela, né? Enquanto ela cresceu, que ela tinha que dar o melhor dela. What does the guide say about Eva? Of course. E que o guia fala da Eva, né? We've all seen those sections in the lectures where the guide says. E a gente sempre viu, né? A gente vê partes das palestras, né? Que o guia fala sobre a Eva. Yeah, this instrument is of no importance. o guia fala, esse instrumento não é de nenhuma importância. Yeah, the instrument, of course, was Eva in her voice box. O instrumento era a Eva, né? E a voz dela, a canalização dela. Yeah, for the guide, it's always the message. Pro guia, o que importava era a mensagem, só a mensagem. But of course, actually, the guide doesn't even push himself. It's the message, the guide. The authority is in the words that bring you betterment of your life. Então, a importância, o foco tem que estar nas palavras, no que era transmitido. Isso era o mais importante no trabalho. O próprio guia não puxa para ele nenhuma responsabilidade, né?
But the guide also, yeah, the guide also acknowledges his dependence on Eva. Mas também o guia reconhece a, que ele depende da Eva. The guide also made it clear to Eva many times she needed to continue to do this work, not just channel it. E o próprio guia fala várias vezes que a Eva deveria continuar nesse trabalho pessoal. Não era só de canalização, não. Because otherwise her unconscious would block his freedom to talk. Se ela não se trabalhasse, o inconsciente dela ia bloquear a fluidez da fala dele. Yeah. Also, I just wanted to mention I'm using in English the pronoun his or him to talk about the guide. Eu gostaria também de mencionar que em inglês, também em português, yeah, eu estou usando ele, né, dele, para me referir ao guia. But I do not intend to, we don't know if spirits have a sex, I'm only, we don't have a... Sabe, a gente não sabe de forma alguma se espírito tem gênero, tem sexo, né, então... Yeah, and the guide never identifies in any human way. E o guia, por si só, nunca se identifica de forma alguma como, né, nesse relacionamento, né, como ser humano. I've also thought it interesting to sort of reflect on cultural attitudes about mediums. Eu também gostaria de falar sobre a cultura, né, das atitudes dos médiums. Of course, we know from the side of the Christian churches, there's a condemnation. A gente sabe que por parte da Igreja Católica tem essa condenação, né? And perhaps that is partly because of human beings often want to exploit spiritual knowledge for money. E também pode ser também, né, que venha também dessa atitude do ser humano de explorar essa parte espiritual, né, para poder, para dinheiro. It's also probably condemned because the action of being receptive to a spirit is a very feminine when we think of a receiving, turning over your psyche. É interessante levar em consideração que o fato de ser um receptáculo, de receber essa canalização, é uma atitude bastante feminina, né? Where culturally, we wanted to focus on the outer, take control. Culturalmente, a gente se observa mais no externo, né? No controle. I also like to think the other reason this type of spiritual knowledge has been rejected or disparaged. Uma outra questão que eu gostaria de levar em consideração, né, sobre por que que esse lado espiritual dos médiums foi levado pro lado mal, né? Yeah, and that is that the spiritual message has no mercenary values. You have free will. É porque as falas dos espíritos não têm nenhuma um valor mercenário, né? É livre escolha. Yeah, you have free will to either feed your soul hate or feed your soul love. A gente que tem essa livre escolha de alimentar nossa alma com a raiva, com ódio ou com amor. So this last slide in terms of my own interest with Eva. Então, esse último slide, né, sobre a minha própria modificação, sobre a minha própria motivação de estudar sobre a Eva. I think for me it's been about understanding how do I learn from her? Para mim tem sido, então, esse aprendizado. Como que eu aprendo com ela? And I would express it as we come to this work to develop our own channel. A gente entra nesse trabalho para desenvolver o próprio canal, né? Nós mesmos como canal.
to be able to go from our ego consciousness and observer self. De ir do nosso, da nossa consciência egoica para o nosso observador. To see our higher self. Para ver o nosso eu superior. Our child consciousness. A nossa consciência infantil. The lower self with the superimposed conscience and ideal self image. O eu inferior com a consciência sobreposta, com alta imagem idealizada. And then where in that channel is that goes from my individuality, it then goes to the universal. E essa canalização que vai da minha individualidade para o universo. So I think we say exactly that large channel that Eva developed. Então, essa grande canalização que a Eva desenvolveu. That may not be for all of us. Talvez não seja para todos nós. But it is important for us to see what is in ourself. And see where we're aligning on the spiritual realm. Mas é muito importante, então, para que a gente possa ver o que, que tem dentro da gente e nosso alinhamento com o campo espiritual. One might say, exactly as Eva was able to identify, there was a spirit, the guide, that was honest, loving, intending to give his best. A Eva, então, era capaz de perceber quando esse guia era amoroso, estava dando o melhor dele, né? Estava ali por amor. Yeah. So, I really encourage everybody to think in terms of their channel. Então, eu gostaria de encorajar todos vocês a pensarem como vocês também são canais. Yeah. Where are they fed and nourished? Esse canal, aonde que ele é alimentado, ele é nutrido? Como que ele é alimentado e nutrido? And allowing themselves to be fed with love and care in a greater way from that spiritual side. Se permitir ser alimentado e nutrido pelo amor que vem dessa parte espiritual. So in this slide here, I do mention some of my own personal transitions of going from a head person to obviously having to become more of a heart person. Então, nesse slide eu mostro um pouco da minha transição pessoal, né? Saindo de uma pessoa bastante racional, que pensa com a cabeça só, para uma pessoa que hoje claramente está mais ligada ao coração. And really going through those same things that Eva did. E de verdade, passando pelos mesmos caminhos que a Eva passou. What are the attitudes and beliefs in my psyche? Quais são as atitudes e as crenças na minha psique? What's their energy? What's their intent? Qual que é a energia? Qual que é a intenção? And developing that capacity to, in the observer self, to see and then choose where to align. E então, com o meu observador, ser capaz de discernir e de decidir para que lado que eu vou. Yeah. So it's it's been great for me to know I probably will not be a medium. É bem interessante para mim, né? Assim, eu provavelmente não vou ser um médium. I can see how the spiritual realm is there to nourish and support me. Mas eu percebo onde esse campo espiritual está lá para me nutrir e me alimentar. Yeah, and I think there, you know, where the guide often talks about the true creative power of spiritual law, you know, this. Então, é quando o guia fala da lei da criação espiritual. Da verdadeira criação espiritual. Yeah, what we believe is what we create.
é o que a gente, naquilo que a gente acredita, é o que a gente cria. Okay, dear Brazilians, that is the end of my presentation. Queridos brasileiros, essa é minha apresentação. Thank you. Muito obrigada a todos. Maravilhosa. Very, very beautiful. Paul. Thank you very much, Paul. Thank you. Grata, Regina. Obrigada. Obrigada pela oportunidade de estar com todos aqui. Thank you, Paul. Thank you, Paul, for all your patience. Thank you, Paul. Thank you, Paul, so much. Thank you, and perhaps after you reflect, if very beautiful. Thank you, Paul. Thank you, Paul. Thank you, Paul. Very good. Very good. Thank you, Paul. Thank you. Thank you very much. Thank you so much. Thank you very much. It was wonderful. Thank you. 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 Muito obrigada. Grata, grata. Thank you, Paul, very much. Thank you. Thank you. Thank you, Paul. Thank you, Paul. Thank you. Thank you, Paul. Thank you, Paul. Thank you, Paul. Obrigada, tchau. Thank you, Paul. Obrigada a todos. Thank you, Paul. Thank you, Paul. Muchas gracias from Argentina. Argentina. Thank you very much, Paul. Thank you for all of you. Thank you for all of you. Thank you, Paul. Obrigada a todos. Obrigada. Obrigada, querida. Obrigada. Obrigada a você, meu bem. Tchau. Obrigada a todos. Thank you. Obrigada. Thank you very much. Ivone, grata. Gratidão. Obrigada. Obrigada, Ivone. Obrigada, Ivone. Obrigada, Regina. Obrigada a vocês. Obrigada a todos. Obrigada, Ivone. Obrigada, Regina. Obrigada a vocês. Obrigada, Regina. Obrigada, Fátima. Obrigada. Obrigada, Paul. Obrigada, Ivone. Gratidão, gratidão, gratidão. Foi bom ver muita gente aí que eu conheço e que eu não conheço. Beijos. Beijo, Regina. Tchau, obrigada. Silvia, obrigada. Obrigada a todos. Obrigada, Brasil, por organizar. Todos. Um abraço aos argentinos que andam por aí. Obrigada por ser porta-voz do inglês. Obrigada, para nós. Regina. Thank you. Obrigada, meu amor. Você se entrega para nós. Obrigada a vocês. Minas. Obrigada a todos. Obrigada, gratidão, Instituto. Ivone. Regina, Paul. Tchau, obrigada. Bye, bye. Thank you, Paul. Thank you. Thank you, Regina. Thank you. Yes. I want more any other day. I want more. We all do. Come back, Paul. Perhaps one time in Spanish for our community, if you want, Paul. Sí, sí. Sí? Ah, qué bueno. I'm good.